tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, eu sou veterinária e eu me mudei para a roça junto com a minha família. Antes a gente morava na cidade de São Paulo, agora a gente mora no interior de Minas. E aqui nesse canal mostra um pouquinho dessa nossa nova vida. Algumas receitas que a gente faz em casa. Eu espero que gostem. Se gostarem, não esqueçam de deixar um joinha pra gente, se inscrever se ainda não forem inscritos, compartilhar nas redes sociais para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada por cada um de vocês que estão aqui com a gente. Muito, muito obrigada de todo o meu coração. Vou começar o vídeo agora ajeitando os animais, limpando tudo. Vou também transferir a bucha que eu plantei para um vasinho um pouquinho maior. Espero que gostem do vídeo e vamos lá! Gente, eu vou passar minha sementinha, meu brotinho de bucha para um vasinho um pouquinho maior, que aqui ela já tá ficando grande para ele. Olha só, eu peguei de uma esponja dessas aqui, de uma bucha dessa aqui. A semente que fica aqui dentro, eu fui fuçando, pegando as sementinhas. Acho que eu usei 5 sementinhas, coloquei 3 e 2 e ó, que lindas! E agora eu vou passar para um vasinho um pouquinho maior. E conforme eu for usando, eu corto a bucha e vou pegando mais sementinha. O Chico tá aqui me lembrando que ela é uma fruta. Ela é uma fruta. Cresce como uma trepadeira e ela dá várias buchas que ficam num verde assim até secar. Bem grandes, e ela é muito fácil de dar no jardim, ela se adapta muito bem à nossa estação. E aqui é a que eu uso para lavar a louça. Eu adoro, acho super funcional e barato, prático. Chico tá aqui escolhendo os itens da nova pulseirinha da mamãe, né, filho? Uhum. Vai ser de quê? Pérolas. Pérolas. Olha só que chique que eu vou ficar. Aqui tá a maletinha dele, né, filho? É. De miçangas. E ele tá aqui escolhendo as que vai fazer pra mamãe. Thank you. pulseira, que coisinha mais linda. Dona Washington, nossa galinha, entrou no choco e ela tá sem ovinho galado, porque eu tirei todos os ovos de verdade dela, porque eu não quero que nasça mais. É cruza de galo índio. E aí todos os galos que nascem são índios, ficam gigantes. E aí é mau trabalho. E eu tô querendo ovinho de galinha poedeira. Eu queria criar duas raças aqui no sítio. Uma é a raça dos meus pintinhos, que é a galinha sedosa do Japão. E a outra eu queria criar algumas galinhas poedeiras pra gente ter ovo à vontade. Aí eu já conversei com uma amiga minha que tem um sítio, que tem essas galinhas, e ela vai arrumar uns ovinhos pra mim, pra eu colocar pra Washington continuar no choco dela. Aqui minha galinha maluca de choco no meio do mato. Deixa a mamãe ver se tem mais ovinho aqui. Deixa eu pegar. Eu tô tirando todos que não são os ovos falsos. Pronto, filha. Só tinha mais um. Bom choco, já já a mamãe volta, outro dia a mamãe volta com ovos com pintinhos. Gente, como é que tá aí na cidade de vocês? Conta pra mim, aqui tá chovendo que não para de chover. Todo dia muita, muita chuva, mato aqui. A gente poda o mato, mato. Assim que tá, nossa vida. Nossa vida se resume em tosar o mato. E conta aí pra mim como é que tá na região de vocês. Eu vou pegar a cadeirinha do Chico que fica aqui fora, com a mesinha, botar pra dentro da sala, pra ele ficar ainda mais animado pra estudar. Vou botar aqui, passar um paninho. Prontinho. Vou botar os livrinhos que a gente comprou pra ele. Gente, já faz um tempo que a gente tá com vontade de comer dadinho de tapioca. Eu vou fazer ele pro nosso lanche de noite, de tardezinha. Mas eu já vou começar a preparar agora, porque ele demora, ele tem que ficar um tempo na geladeira. Então eu já faço agora que eu tô ajeitando cozinha e tudo, pra já adiantar minha vida. E aí ele deixa lá, na hora que eu for fazer mesmo, eu tiro da geladeira e termino de ajeitar ele. Aí o que eu vou começar a fazer é colocar uma xícara e meia de tapioca. Essa é aquela tapioca granulada, não é a goma da tapioca, nem polvilho, nem nada, sabe? Aquela que é aquela granulada. Essa é uma receita baratinha, rende pra caramba. Essa receita já rende muito, se for uma família menorzinha, faz menos. Eu vou colocar uma colherzinha assim bem pequena de café de sal, porque meu queijo já é bem salgado. Eu vou usar queijo coalho, mas vocês usam também o queijo da preferência de vocês. Parmesão. O ideal é um queijo um pouquinho mais forte para ter o gostinho mesmo do dadinho característico. Estou usando queijo coalho. Então aqui foi uma xícara e meia de tapioca granulada, sal é a gosto, tô botando bem pouquinho porque meu queijo já tá salgado, quem nem quiser colocar sal nem precisa. Aí eu vou colocar 500 ml de um leite que tá bem quente. Aí a gente vai dar uma mexidinha, fica essa mistura assim bem líquida mesmo. E essa tapioca, ela tem um poder de expansão muito grande, então ela vai absorver bastante esse líquido, vocês vão ver depois. Eu vou deixar aqui uns 20 minutinhos ela hidratando. Eu gosto de fazer isso antes de colocar o queijo, eu gosto de colocar o queijo só depois que ela deu uma hidratadinha, porque eu acho que ela fica menos gordurosa, assim, parece, depois de assada ou de frita, enfim. Então eu vou fazer assim. Dei uma misturadinha, daí agora eu vou cobrir com um paninho limpo, deixar uns 20 minutos e aí eu volto para colocar o queijo. limpinho. Olha só. Vira uma pastinha. Tá vendo? Já é uma massinha. E agora eu vou adicionar 260 gramas de queijo. O meu é o coalho, mas pode ser o parmesão, até queijo mussarela também eu já fiz. Fica gostoso. Vai variar é na quantidade de gordura, tipo mussarela ele é um pouco mais gorduroso, né? Do que esses outros queijos. Mas fica delicioso também. Aí eu vou colocar o queijo, misturar. Vira uma massinha, ó. E agora eu vou pegar uma forma que eu já coloquei um plástico. Eu molhei ela com água para ficar mais fácil de colocar esse plástico. Aí eu vou dar uma untadinha leve com óleo. Isso vai ajudar ela a sair mais fácil. E vou colocar a minha massa aqui nessa forma. Eu não coloquei na forma inteira, porque senão ele ia ficar muito fininho. Minha forma é maior. E ele é um dadinho, né? Ele não pode ser tão fininho, ele é um quadradinho. Aí agora, dá pra deixar da noite pro dia também, pra fazer depois. A ideia é ele ficar na geladeira por pelo menos 3 horas. Pra ele dar uma boa de uma endurecida. Pra depois a gente conseguir cortar. Vou colocar mais um plastiquinho aqui só pra não ressecar. E vou levar pra geladeira. Vai viver a vida de vocês, fazer suas coisas, esquece ele lá. E aí na hora que vocês forem fazer, aí é só cortar e colocar pra fritar. Ou assar. Esse tempinho friozinho de chuva com a gente em casa dá vontade de ficar comendo o tempo inteiro, né? E agora o Chico acabou de me pedir brigadeiro de colher. E a gente faz, porque a gente também quer, não é mesmo? Aqui eu já tenho uma latinha de leite condensado. Vou botar uma colherzinha de manteiga, que eu acho que fica mais gostoso. E eu uso chocolate em pó. Eu prefiro também, não é por nada não, mas é que eu prefiro quando ele fica com um gosto mais forte mesmo de chocolate. E esse é um chocolate 70%. Chocolate em pó 70%. Vou botando aos poucos, porque como ele é mais forte, às vezes não precisa botar muito. Hoje eu falei, vou entrar de dieta. Olha eu na dieta. Oi, filho. Brigadeiro derretido. Já tô fazendo, ó. Coloco o leite condensado na panelinha. Ponho o chocolate em pó, um pouquinho de manteiguinha e mexo. Uhum. Ó, já é suficiente do chocolate. Agora é só a gente ir mexendo. A manteiga ainda não derreteu. A gente vai mexendo. Tá lindo? Tá. Prontinho. Já começou a desgrudar, né? Quando desgruda do fundo já tá no ponto. Vou desligar e passar para um prato para ele esfriar mais rápido. Porque a gente não tem nem educação para esperar o trem esfriar. A gente come quente mesmo. Aqui é assim. Bom? Bom! Eu queria fazer uma pimentinha, uma geleia de pimenta pra gente servir junto com o nosso dadinho de tapioca. Eu vou ver aqui em cima se já tá tendo pimenta aqui no nosso terreno, que eu não tenho. Tá muito fraquinho. Tô indo, filho! Eu vou pegar alguminhas, vamos ver se eu consigo, se dá certo. Olha lá o Chico me gritando. Oi, amor. E eu quero você também, só um minutinho. Eu acho que vai dar, porque ela fica bem forte, né? Na verdade, essa geleia faz com pimenta dedo de moça. Umas 3 pimentas dedo de moça são suficientes, né? Mas elas são grandonas. Vamos ver, eu vou fazer só um pouquinho, só para servir hoje mesmo. Tá tudo verdinho, tá vendo? Já já que a gente vai ter pimentinha aqui. Vou começar agora, tomara que dê certo. Quantidade de pimenta. Mas essa pimenta é muito ardida. Então, às vezes vai dar. Daí eu vou colocar meia xícara de água. 3/4 de açúcar. Uma maçã picada, aqui já tem suco de meio limão. Eu vou botar mais outra metade agora. Botei para não escurecer tanto a maçã. Vou botar o restante agora. Vou botar uma pitadinha de sal. Um dente de alho. Inteiro mesmo, e canela em pau. Isso vai sair depois. O dente de alho inteiro e a canela vão sair. Agora a gente vai mexer até isso aqui ficar em consistência de geleia mesmo. Quando ferver, a gente vai deixar em fogo baixo, cozinhando por mais ou menos 10 minutinhos. Esperar ferver. E aí a gente diminui o fogo. vou tirar agora os paus de canela e o alho, mas assim, graças a Deus que só tinha essas pimentas. Que tá uma delícia, mas pensa num trem que tá picante. Essa pimenta é braba daqui de casa. Então, o bem de quem vai comer foi a conta certinha pra ninguém morrer. Já vou desligar e vou tirar só os pauzinhos de canela, o alho, deixar esfriar um pouquinho, colocar num pote e servir com nossos dadinhos de tapioca. Não é só com isso que a gente pode servir essa geleia de pimenta, ela fica muito boa com carne vermelha, quem gosta também fica muito boa. Vou então começar a fazer nossos dadinhos, cortar eles, já ficaram na geladeira tempo suficiente, já são 6:30 da tarde aqui em casa e agora eu vou começar a fazer. Aqui tá a nossa forma, que ficou o dia inteiro praticamente na geladeira. E aí ele sai muito fácil, ele tá super durinho. O que facilita muito, né, pra gente, na hora de cortar. E aí a gente vai fazendo o tamanho que a gente quiser. Eu gosto de fazer mais ou menos uns 2 dedinhos, assim. E eu vou cortando os quadradinhos. Todos os nossos dadinhos já estão aqui soltos. Eu vou fazendo até a hora que vai ser suficiente pra gente, assim. E o restante eu vou congelar. Do mesmo jeito que eu congelo pão de queijo. Coloco numa assadeira, dou uma pré-congelada, depois eu tiro da assadeira e coloco dentro de um saquinho de congelar. Porque ele congela super bem. E você pode tirar ele do congelador congelado mesmo e levar pra fritar ou pra assar na air fryer ou no forno. É, direto, nem precisa esperar descongelar. Passou-se 10 minutinhos a 200 graus. Que coisinha mais linda. Solta tudo numa boa. Crocante por fora, macio por dentro. Isso é maravilhoso. Vou tirar essa leva e colocar mais para fazer. Tenham gostado, não esqueçam de deixar um joinha pra gente, isso é muito importante pro crescimento do nosso canal. Se inscrever se ainda não for inscrito, comenta pra gente mais ideias de vídeos que vocês querem assistir, compartilha pra mais gente chegar até aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!